joia. Eu vou ao bistrô com um advogado rico. O chato é que ele é muito bochechudo. O bistrô é um restaurante. Eu sei que é um restaurante. Olha, quando eu vou lá, o maître vem falar comigo, o dono, me levam na porta, me lambem. Você? Duvida? Desculpe, mas duvido muito. Quer apostar? Quer? Quer apostar? Aposto. Olha, eu vou jantar lá e me tratam assim. Vale uma garrafa de uísque? Vim. Hã? Quem é a Tatá?